Estás preparado? Vai, vai, vai! Esquerda 5. Pelo meio. Lomba para esquerda 5. 100. Mantenha à direita. Lomba e esquerda 4. Para direita 5. Muito longa. Esquerda 6. Direita 5. Lomba. 100. Para terra. Esquerda 5. Longa. Para direita 4. Direita 5. Curta. Para esquerda 4. Curta. Vedação de gás. Direita 4. Esquerda 4. Direita 5. Esquerda 6. Longa. Para direita. Para esquerda 3. Para direita. Lomba. E esquerda 5. Corta. Para direita 6. 100. Esquerda 6. Lomba. E direita 5. Afundo até final.